puta volta. One enemy remaining. 30 seconds left. Eu vi uma na piscina que ficou na piscina. Ela não vai olhar, relaxa. Vai passar tudo reto. Que? Faca. O quê? Que isso? Tchau, Patrick. Não, vai pegar o fio, vai pegar no fio. Não, pegou no fio, vê que vocês falam. O que salvou o Patrick? Foi você não. Patrick que salvou. Puxa a arma, seu filho. Aí eu mato os caras, aí eu mato os caras. Caralho. Só é o básico, o canguru com a Hanuá, que saiu no novo passinho. Tem um segundo.